A Yara era muito doente quando era pequenina, e há uma altura em que a levámos ao pediatra e ele disse: "Mas se ela ainda não fala?" Nós dissemos: "Não, ela pede com gestos e tal." Dou-lhe 6 meses para ela começar a falar, senão tem que ver um especialista. Nós já não esperámos os 6 meses, fomos logo ver um especialista, fizemos os exames e descobrimos que ela era surda. Ter uma neta surda para mim é como uma criança normal também. A única diferença é que uma criança normal ouve bem e uma criança surda não. É apenas isso. Nós combinamos eu a mexer o lábio como a falar com um surdo, como imagina, estou a dizer oi, olá, tudo bem, assim. Então, como eu falo com a minha neta, é movimento mais os lábios, falo mais alto e uso também as mãos às vezes para ela perceber. E se ela não perceber a primeira vez, eu volto a repetir e pergunto se ela percebeu. Eu falo normal para ti e tu tens que me entender. Eu falo com calma para a minha irmã, porque senão ela não percebe. Eu tenho que fazer que ela perceba, senão eu bato nela. Inicialmente é triste, porque nós não queremos ter um filho, seja qual for o problema, e depois temos que passar pela aceitação. A partir daí, pois, é igual. A partir do momento em que descobrimos que ela era surda,
Fomos ver especialistas, marcámos consultas e fizemos tudo o que estava ao nosso alcance para que ela pudesse voltar a ouvir com o uso de próteses auditivas. A relação familiar é igual, seja surda, não seja, é igual. E comunicamos com português, um pouco gestual, eu não sei muito, só um pouco, mas falamos de forma mais articulada com a boca, para que a Yara possa ler. E é assim. A diferença entre uma neta surda e uma neta ouvinte é que, pronto, enquanto a neta ouvinte a gente fala uma primeira vez e ela ouve e apanha o que nós dissemos, uma neta surda às vezes tem que repetir várias vezes, usar mais, mexer mais os lábios e também usar as mãos para ela perceber o que eu estou a dizer. Ter uma irmã surda é o que temos, não há opção, mas é fixe, às vezes. Quando a Yara, descobrimos que a Yara era surda, nós inscrevemos-a na escola e pedimos o apoio de um professor especial. E na altura, essa professora disse que era da ação educativa especial, mas de outra parte, e aconselhou-nos então a ir ver a escola de Santa Catarina. Thank you.
Ora bem, a Yara entrou lá para o Jardim de Infância de Santa Catarina com 3 anos, lembro-me perfeitamente. Ela, obviamente, mudou para longe de casa, um jardim de infância novo, e estava um bocadinho estranha, não sabia muito bem também o que esperavam dela, também não tinha muita linguagem para comunicar, mas adaptou-se depois rapidamente bem, mais ainda aos adultos, mas também com as outras crianças, não é? Também havia lá mais uma menina surda, que também ajudou a adaptação dela. Mas lembro-me perfeitamente, sim. Percurso regular, pronto, por causa da linguagem, e para ela depois ir mais preparada para a iniciação à leitura e à escrita, teve adiamento na entrada no primeiro ciclo, como é normal fazer-se nestes casos, e depois, claro, teve que ser, seguiu na sua via de ensino bilíngue, e foi, ela é uma aluna com bastantes capacidades e foi um percurso regular, foi normal. Olha, eu sinto-me muito bem, não tenho qualquer tipo de problema, se for um problema, se é considerado um problema, não o tenho. A Yara é uma menina muito, muito cuidadosa e nós não temos qualquer tipo de dificuldade de comunicação uma com a outra, portanto não sinto qualquer tipo de constrangimento com o facto da Yara ser uma aluna surda. A maior dificuldade em trabalhar com a Yara muitas vezes é conseguir dar a volta à sua personalidade forte. Ela é uma. Desde pequenina, ela tem a sua personalidade forte. Quando ela não gosta de uma coisa, é muito difícil que ela siga a fazer aquilo que nós queremos. Isso não é um defeito, é uma característica que pode ser uma mais-valia para o futuro. Claro que por vezes dá algum trabalho, mas a vida dos professores é mesmo assim. Olha, no princípio foi muito assustador, porque disseram-nos, olha, temos uma menina que está interessada em frequentar o curso de audiovisuais e é a Yara, e a menina é surda. E eu pensei, ai meu Deus, não é de todo o curso que ela deveria tirar. Fizemos-lhe a entrevista e eu já conhecia a Yara de já alguns carnavais de outras danças.
e estava com medo, portanto, que ela não gostasse do curso. Isso veio a revelar-se completamente despropositado, porque se a aluna que é uma aluna de audiovisuais é a Yara. Tá bem? Portanto, temos sempre aquela dificuldade em ajustar os conteúdos de som, mas que são contornáveis com outro tipo de trabalho. Nem tudo é som, portanto, nós temos todas as outras facetas dos audiovisuais, portanto, como a imagem, como o vídeo, como a fotografia, como a luz. E está completamente integrada no curso. Claro que é difícil, não é? Trabalhar tantos anos com a Yara e vê-los a ir e a crescer. É quase aquele síndrome do ninho vazio depois, como sentem os pais quando os filhos vão embora. No entanto, fico muito feliz quando eles voam e preparam o futuro deles e sinto que o trabalho que nós fizemos com eles deu frutos e eles vão seguir e vão ter aquele futuro que desejam e que nós desejamos para eles. Como é que eu conheci a Yara? Então, eu conheci a Yara, ela estava no quarto ano, na escola de Santa Catarina. Nessa altura, a Yara era uma miúda surda com uma identidade que já se mostrava forte. Tinha uma língua gestual muito boa para uma miúda daquela idade e até com pouca influência do oralismo, portanto, era uma língua gestual pura. E isso percebe-se pelos professores que provavelmente teve na altura, nomeadamente o Hélder Duarte. Depois, quando mantivemos sempre algum contacto, depois talvez nos 13 anos, por volta da adolescência, voltámos a falar mais. Eu ainda me encontrei com elas e com as colegas uma vez, para aí um ano depois de ter sido professora estagiária lá. Depois, o ano passado, dada a sua idade, chateei-a tanto a dizer, olha, devias ir ao encontro de jovens surdos da Comissão Nacional da Juventude Surda para conviveres, para teres contacto, não só por videochamada, porque eu sei que ela tem esse contacto por videochamada, mas também pessoalmente. E assim foi. E acho que a Yara aí teve um banho de realidade. Não foi um fim de semana
que foi passado de ânimo leve. Eu sinto que nesse fim de semana a Yara percebeu, calma lá, eu aqui não sou a menina surda preferida de toda a gente e que toda a gente a carinha e mima. Há mais como eu, há mais com outras dificuldades, maiores até do que eu, que se calhar não têm tanto apoio como eu tenho, que se expressam de maneiras diferentes, que têm línguas gestuais, ou melhor, que têm dialetos da sua língua gestual diferentes da que ela tem, percebeu que se calhar a língua gestual dela era uma língua gestual a seguir muito o português, que há várias formas e que todas estão bem e não há problema, e que há vários tipos de pessoas surdas, de diversas idades, uns mais jovens, mais velhos, quase a não poder participar, outros muito jovens a participar pela primeira vez, e eu considero que isso foi um grande salto para a Yara. Eu acho que se a Yara se mantiver com o foco que ela tem, com as boas notas, com o não se esquecer de que não é a surdez que vai ser um problema na vida adulta dela, ela vai ser excelente profissional naquilo que ela se propuser. E, portanto, eu só desejo o melhor para a Yara e estarei cá no que ela precisar.